Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade
e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe,
e a todos os seus príncipes, como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeibe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeibe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro.
Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel.
Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeibe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram um astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeibe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram um astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeibe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes,
ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeibe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeibe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeibe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho.
Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá
e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles.
foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor, tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor, tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor, tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se,
Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus,
Porque eis que teus inimigos fazem tumulto, e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo, e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto, e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo, e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto, e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo, e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces,
para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales nem te aquietes, ó Deus, porque eis que teus inimigos fazem tumulto e os que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Inscreva-se, Atlântico Entretenimento para mais. Porque consultaram juntos e unânimes. Eles se unem contra ti, as tendas de Edom, e dos ismaelitas, de Moabe, e dos agarenos, de Gebal, e de Amon, e de Amaleque, a Filístia, com os moradores de Tiro. Também a Assíria se ajuntou com eles. Foram ajudar aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor. Tornaram-se como estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb e como a Zeebe, e a todos os seus príncipes como a Zebá e como a Zalmuna, que disseram:
Tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a aresta diante do vento, como o fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas, assim os persegue com a tua tempestade e os assombra com o teu torvelinho. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra.